gostavas de trocar com o teu pai? Deixa-me ver-te. Da Disney. Mostra-me. Olha para ela. E se ela for a tal? A tal que veio quebrar o feitiço? Olá! Falaste? Ora, é claro que falou! Olá, muito prazer. Esta primavera... O amo não é tão mau como parece. O monstro tem de morrer! Pensa na coisa que sempre desejaste. Agora vê-a na tua mente e sente-a no teu coração. Tenhas medo. Eu não tenho medo. Disney, a Bela e o Monstro. Aceita o convite. 2017.